É bom que eu aprenda, o que eu tava tentando fazer, low profile na espada dele. Pressão dele, a pressão foda é que é tipo, é muito, é meio que nem Axel nesse sentido, a pressão dele é muito, eita porra, tá travando. Pam, pam, pam. Ah, feio. Ai. Pam, pam, pam. Agora é só apertar o botão enquanto ele teleporta pra resetar. Vai estourar. Droga, deixa você estourar. Caramba, o cara tá só matando barata ali, vocês viram? Morreu. E essa barata você vai matar? Só faltava dar clash com esse bagulho também. É, fica puto. Nossa, tá travando, que estranho. Pam, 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 pam. Eu não sei porque eu fiz isso. Mas deu certo. Genial. Ah, eu fiz o negócio, mano. E aí, jogo, vai tomar no cu. Eu fiz, porra. É muito perto. Opa, péssimo. Sociedade. Ai, droga. Não posso apertar aqui. O que o Uni? Amafu. Eu inverti os comandos, dava pra ter matado. Ah, por que que apertei? Faz o recap role, mano. Foda-se. Ou mata barata. Agora normalizou. Pam, pam. Putz, nossa, o drift do dash pega muito, muito impulso pro botão. Ah, esse botão counter andando a porra. Pum. Não, tá? Matou, caralho. Slash. Mano, aquele counter hit que eu acertei de 2D, que era pra ter aleijado, eu fiquei triste de não ter acertado, mano. Que bosta. Dokumitru. Será que eu consigo meter low profile na espadona também? Não nessa. Au! Mano, o chip que você leva desse bagulho acumula rapidão. Ah, bom botão. Vou morrer. Vou morrer. Parece que não me agarrou. Tô esquecendo do chip. Demorei demais. Dá pra punir isso aqui? Não, é zero. A menos que você não defenda. Para. Põe o Fade um Axel. O Axel e Ed sempre é uma luta meio estranha, né? What the fuck que aconteceu ali? Não, esse botão não! Não! Droga, tem que combar isso aqui, né? Dois, um, dois, três. Combo bosta? Droga! Bom, tô de boa. Amafu. Alama. Piri. Pi. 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 Consegui matar, não acredito. Eita porra, fuck you. Ai. Caramba, eu fiz 6p. 6p não ganha dessa bosta, não? Era pra mim ter feito super. Quase me matou. Vai se fuder. Morra. Droga, não deu tempo.
Ih, mata barata, mata barata. A dancinha do mata barata do Naga é melhor. Não acredito, mano. Ai, ai. Magio acertando tudo? O que você tá falando, parça? Que eu tô só errando. É doido. Ah, o que você vai fazer? Pula pra trás. Droga, ele não pulou pra trás. Ele é um gênio? Eu sou um burro. Eu sou um palhaço do destino. Na verdade, não é palhaço do destino. É Armor Clad Fate. Combo torto Fate. Deu certo. Podia ter agarrado. Pior que acho que não dá. Nossa, que dano, mano. Tá em counter hit state, né? Não tá. Bela conversão, palhaço. Ui, isso doeu. Caramba, eu tô dormindo nesse barulho. Belo botão pra se apertar ali. Deu certo. Foda-se. Era Hori, eu morri. Era Hori, eu morri. Como bosta, porque eu sou ruim. Eita, pega. Vai sangrar. 3, vai sangrar. Vai sangrar. Vai morrer, vai morrer. Morre, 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 morre. Socorro. Droga, eu morri. Droga, eu tenho que usar barreira pra caramba ali. Vacilei, mano. O cara me usou 3 Beyblade. Se eu tivesse defendido tanto ali, podia ter sobrevivido. Foda. Olé, deu certo. Droga. Vai se ferrar. Eu detesto. Essa estrelinha é tão boa. Como que ela dá? É tão bom. Mas é tão difícil acertar essa merda. Vai colado também perto. Droga. Não! O bug faz barulho de coração antes. Baseball! Ron, Ron. Não morreu! Bicho forte da porra. E eu morri. Eu fiz dust, mas vai pegar. Isso vai doer. Qual o que disso? Droga, fiquei com medo. Pensei em burstar, mas... Tentei burstar, mas... Ai, caralho. Ops. Um, dois, três, quatro, cinco. Sangra, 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 sangra. Obrigado por não usar 2H. Eu achei que ia morrer. Mata barata, mata barata. Socorro, bursei tarde. Já era. Eita porra. O homem tá... Modo Beyblade. Ai, ai, ai. Esses rounds foram sofridos. O que eu faço aqui? O que eu fiz? Fiz dust. Uau, isso doeu. Ui. Caramba. Esqueci que essa bosta tá com sangue. O negócio pega demais. Caramba. Ai, não foi perfect? Achei que tinha sido perfect. Caralho. Counter hit chato. Isso. Olha o alcance da porra que ele tem. Esse aqui já em compensação é mais fácil de acertar. Apesar que eu não sei se eu acertei o super. Não acredito. Você deu sorte, mano. Você ia morrer ali bonito se eu tivesse vacilado. Qual que eu pulo? H. Não! Eu fiz, cara! Eu apertei o botão! Não pode apertar aqui. Ah, quantos frames é isso aí? Quantos frames é o cortinho pra cima e pra baixo? Shizure, Shigureshi, alguma coisa. Para.
Mas doeu. Deu certo. Não foi o burst todo ruim, mas sinceramente podia ter feito coisa melhor. Nossa! Pisão na porra. Esse pisão é divertido. Dava pra ter carregado a tela inteira. Matou. Pam. Forte pegou isso aqui. Nossa, o Guts do Nago, quando tá no final, o bagulho bate de uma forma, mano. O bicho fica forte. Ai, droga, esqueci desse botão. Esse botão é um terror na minha vida. Ups. Não posso apertar depois da Beyblade. Tá, o que ganha? Você não defendeu, homem. Matou. Não matou porque eu sou ruim. Eu sempre confundo os lados, sempre troco input de sepultura e trovão. Mano, isso me fode de uma forma. Me fode de uma forma. Várias vezes eu já fiz isso em vários rounds. É uma tristeza, mano. Ai, caramba, isso pega de longe assim. Me fodi. Tentei agarrar, só que acho que o seu ganha. Não, foi combo, que bosta. Ai, caramba. Nossa, eu me estendi pra caramba no final. E esse dashzinho... Eu sempre esqueço desse golpe porque eu vejo poucas pessoas utilizando. Isso me fodeu legal. Olha isso, mano. Qual positivo será que isso aí é pra entrar? Droga, você foi pro completo. Bom abare. Não. Não acredito que esse Varchena pegou. Vou matar. Droga, porque eu errei. Não devia ter apertado ali. Morri pra mim, mano. Apertei. Pior botão, eu fico tentando fazer antiaéreo com botão, mano. Tô achando que isso é que é os gear antigo. Tentando fazer antiaéreo com 5K. Pior coisa que eu faço, mano. Tava só na animação ali. CS, eu sempre perder. Ops. Ufa. Trovão. Pegou na parede, valeu. Não! Não devia ter sido zóio, mano. Faz outra sepultura ali, foda-se, mano. What? Pegou cedo? Caramba, pegou naquela distância, porque eu também apertei 5H. Eu vi que você tentou pegar meu meme, quase deu certo. Não! Não, por que, seu palhaço? 10 vezes o mesmo erro, mano. Isso é muito ruim. Isso é muito ruim, caralho. Ups, isso é ruim. Ah, backdash limpa. Oh, é garantido isso? E é uma boa. Esqueci de usar esse bagulho. Joga. O que, que eu ganho ali? Oh, vou testar. Droga, não é assim, caramba. Morri! Não. Matou? Matou. Ai, ai, ai.
Mano, fiz muita. Mano, tô fazendo muita coisa errada por desespero. Vamos ver se pelo menos com esse set aqui eu dou uma acostumada em certas opções. Ai, eu detesto! Eu detesto essa. Esse combo que eu tenho. Já? Nossa, sangra aí, fiado. Hollow Nago. Pam, pam, pam. Tem que colocar a mascarinha. Mata barato. Deletização. Você tá esperto com os memes. Eu não estou muito esperto com as inteligências. Você apertou alguma coisa. Você tentou me jantar. Sofra, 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 sofra. Não matou, mano. Nago tem muita resistência, mano. Por isso que o bicho, quando a pedra no rim bate, ele morre da forma que morre. Porque, mano. Dá pra fazer isso aqui. Eu fiz IB sem querer, mas dá pra fazer mais IB. Sorte. Sorte! Não deu. Super que é bom, ninguém faz. Ufa, sorte que não tô defendendo esses botão. Tem que fazer outras coisas ali no ECAP. Fazer outras opções. Não essa. Uau! Cadê a mordida? Tô com medo dela. Ah, ela tá aqui. Pô, era pra ter combado o jogo. Mal espaçado assim é tranquilo fazer esses esquemas. Morri. Eu usei o Dust, a menos que aconteça um Clash milagroso. Não, não aconteceu um Clash milagroso. Aconteceu um esquartejamento milagroso. Tacada de beisebol efetivamente. Esse super auto corrige? Porque não acredito que você conseguiu fazer ele assim. Ó, péssima ideia. Vou tentar fazer Rory. Péssima ideia. Droga, não vou conseguir com vale. Sorte que você não carregou essa bosta. Eu não tinha morrido. Você me deu uma ideia boa. Obrigado. Você é grandão, acho que eu consigo fazer o combo mais fácil. Consigo. Olha a defesa desse cara, mano. Você tá de brinks. Pulei com o botão. Saiu o botão? Não. Graças a Deus! Só que não saiu o dash. Droga, demorei, mano. Obrigado por não ter defendido. Vamos fingir que eu acertei esse combo, que eu não demorei e que foi tudo um combo mesmo. Pam, pam, pam. Usou o Dust. Dust dele acho interessante. Só que acho que tá no jogo errado. Combo errado. Tô vendo o dash. Isso. O que eu fiz? Doeu. Você se pedala bonitinho demais. Ai, saiu o botão. Não saiu o botão, né? Não saiu o botão, né? Au. Só. Ativo 8 frames, não tem explicação nenhuma. O cara corre na mão estendida e leva o soco. Ai, estoura! Sangra, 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 sangra. Por favor, morre, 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 morre. Morre, morre. Nossa! Mas levei uma chapuletada aquilo ali. E pulei de medo. E morri só. Pum! Esse 6P dele também é da hora. Tá quanto? Oh, tá 5x5, caramba. Quem diria? Num jogo novo eu não sofro tanto. Era pra ter combado, mano. Vai. Assistência, ganha. Fiz IB de querer ali, hein? Que milagre. O jogo devia contabilizar os IB que você acerta
Droga, péssimos combos. Não, e nem acerta essa bosta. Ai, que caralho. Ah, o que eu faço? Sei lá. Antes que eu esqueça da parede. Mano, eu fiz 2D e não funcionou ainda assim. Eu não devia ter burstado. Burstei de desespero. Vou morrer. Tô morrendo. Droga, eu lembrei que esse botão é mal. Sorte que você errou a tacada de beisebol. Eu não vou fazer nada. Podia ter baitado. Tem como baitar? Não tem como fazer low profile fácil. Low profile na tacada de beisebol é complicado. Eu vi que a hitbox ali é só uma região de foda-se que você tem que se fuder. Droga, não ganho disso aqui. Não, não dá pra pular nisso aqui. Do reca dele, ele tem acesso à mordida? Tem, né? Putz, mix-up maldito. Do outro lado. Do outro lado, de verdade. Do outro lado, real. Não, agarrão. Pum, estoura. Estoura essa parede. Acerta o trovão. Não, o jogo me roubou. O jogo me roubou. E eu não faço mix nenhum. Pum. Não errei, bosta. Ai, apertei na pior hora. Tô com burst. Mas e agora? Hora de não morrer. Ele tá sangrando. Paciência, mano. Paciência. Rei do mix. Faz sempre o mesmo combo e vai que dá certo. Nossa, na hora que eu olhei pra barra de sangue e falei, vai morrer, fiquei muito feliz, mano. Fiquei muito feliz. Caramba, o cara tá com burst no gatilho. Ai, ai, devolveu. E a devolvida dele é muito. Dói muito mais que a minha. Até que foi um worm burst. Se eu não tivesse entregado o canto pra ele. Quanto que é Shizure mesmo? Eu vou morrer. Eu devia ter feito 6P, só que 6P no facão que vem de cima não dá. Ó a doença. É, boa ideia, palhaço. Enquanto ele tá em block stun, você tenta agarrar ele. Vai que dá bom. Droga, eu devia ter estourado. Ali eu devia ter estourado. Aqui estoura, caralho. Pam, pam. Finalmente acertei esse caralho desse combo. Destrói sociedade. Ai, socorro. Defendi. Cadê o garrão? Lá vem. Não. Na frente. Tome na ligada. Tacada de beisebol? Não tem. Nem adianta ir muito pra cima porque. Nem adianta ir muito pra cima, palhaça. Não, cadê meu Black Beats Matter? Não tem problema. Cadê meu combo? Meu combo tá roxinho aí piscando na tela. Sou foda. Caralho, tá difícil, mano. Não! Era Rory, mas ia perder de todo jeito. Isso é garantido? Não, não é punição. É só que a animação lembra. O alcance desse golpe é o melhor, não é? Dois. Era super, eu fiz 3 vezes o comando do super, o jogo não me deu, mano. Vai se ferrar. Isso, agora é super, caralho. Matou? Só faltava não ter matado. O cara tem metal por baixo dos ossos. Pra quem precisa de armadura quando você tem os puta osso de adamantio do caralho. Péssima ideia? Como sempre, sim. Como sempre, sim, porque você erra o combo. Eu fiz, caralho. Como mesmo? Caralho, deve estar defendendo. Pam, pam, pam. Péssimo combo, mas matou. Society. Amafu. Essa música tem partes, algumas partes ruins, mas o saldo dessa música é positivo. E ela por ter esses instrumentos aí
estranhinho. O começo dela é bem temático nessa tela. Eu sou palhaço do destino, porque eu não fui pro outro lado, palhaço do destino, socorro! Obrigado por ter ido pra Shizure. Quanto menos agarrão você utilizar, melhor é minha vida. Sumimasen, né? Parabéns, Fernando. Você fala, não vou fazer mais isso, não vou fazer mais isso. E ele vai e faz isso. Você é uma mula. Você é burro pra caralho. Você é burro pra caralho, mano. Ah, se fuder. Bom abarismo ali no meu pulinho. Pô, socorro. Tem que fazer isso aqui. Droga. Tentei fazer... vou tentar fazer uma coisica ali depois. Vou perder pra mim essa bosta, mas... Fiz backdash com RC e não saiu. E aí eu vou morrer. Ai, fodeu. Voltamos a estaca zero. Usou dois, usou três. Vai morrer! Morreu! Ai, faz combo errado ainda. Duas vezes errado, porque é esse o combo ideal pra causar dano. E essa porra não combo direito. Ui! Nunca vou acertar essa bosta! Sorte, essa porra não é overhead, né? Muito longe. Eu já ter caído com... Nossa. Nem foi perfect. Lento. Eu fiz Rory, apesar que eu não sei se ganha. Quantos frames é o agarrão dele? Meu Rory é 7 frames, acho que o agarrão dele é 7 frames também. O que eu estava tentando fazer? Loucura. Qual que é o bom nisso aqui? Eu nunca sei. Um combo errado? Não é o cara bom esse combo. A menos que eu abrace o oponente. Não, não matou. Fudeu! Meu medo. Fukiu. Slash! Quanto está? Eu tô quase ganhando! Eu ganhando uma nessa vida, jamais nesse canal. Em muitos anos nessa indústria vital, eu fiz backdash! Alguém ganhou alguma porra nesse jogo? Caramba, mano, eu tava com um stall do sangue. E mesmo assim. Mata barata. Eu estourei, caralho. Combo errado. Tô fazendo merda. Sai do chão. Não. Eu tomei dois counter hit do mesmo jeito. Dá pra matar? Se eu tivesse ido em super ali. Coisa mais manjada que eu podia ter feito. E eu faço do pior jeito possível. Cadê meu Gatling? Podia ter estourado ali, né? Podia ter punido ali, né? Eu tentei agarrar. Meu agarrão não chega antes do agarrão de sangue. Au. Amafu. Anonotem. Eu tô apertando o botão pra caralho! Socorro! Eu detesto esse golpe! Esse golpe é o melhor, pior golpe possível. Vem aqui, dá um abraço. Caralho! Nem pra pegar na hora do agarrão. Torce que você não apertou nada, mas matou barata. Por que foi na frente? Dava pra ter matado. Os dois só barreram na frente do outro. O medo. O que é o medo? Ufa!
Eu não sei como eu desviei daquele agarrão. Era uns 5K. Eu não sei isso aqui. Será que tem algum frame de backsway? Eu vou dar uma testada depois com um hitbox. Para de falar, filha da puta. Pula. Aqui você pula. Droga, tem que ser mais... Tem que ser menos sedento nesse counter. Esse counter é bom, mas... Bosta de combo, pelo menos mata. Filha da puta, eu acho que acertei um só. Puni. Droga, dormi. Sem clash, sem clash. Ai, seu jogo maldito. Sorte que ele não sabia da putaria dos clash. Está em install? Vai morrer. Tchu-tchu-pup. GG Svash. Finalmente uma. Ganhei uma, pra variar. De muitas que eu perdi.